I'm Kim Namjoon, and also RM of BTS. I'm an idol, and I'm an artist from a small town in Korea. Like most people, I've made many and plenty mistakes in my life. I have many faults, and I have many more fears, but I'm gonna embrace myself as hard as I can, and I'm starting to love myself gradually, just little by little. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio finalmente trazer um perfil solo do Namjoon. Sim, hoje é aniversário do nosso líder do BTS, 27 anos dessa perfeição aqui na Terra, com QI elevadíssimo. Vocês adoram quando a gente traz esses perfis solos de idols aqui no canal, principalmente as ARMYs que estavam implorando pra gente completar todo mundo do BTS. A gente lançou não muito tempo atrás o do Jungkook, mas a gente já fez o J-Hope, do Suga e dos outros meninos ao longo do tempo nos aniversários. Fiquem ligados que a gente vai trazer mais pra vocês. E agora a gente vai contar um pouco da história do RM. Mas lembre-se do seguinte, gente: ele tem mais de 10 anos de história na música, muito mais, duas décadas. Então não vai ter tudo aqui, porque senão você tá olhando pra um mini documentário e não um vídeo de 20 minutos no YouTube. Exatamente. Entendeu? Então, por favor, se vocês virem que tá faltando alguma coisa, é proposital, porque a gente vai deixar aqui as batidas que a gente julgou um pouco mais importantes. Mas é isso, fica até o final que vocês vão gostar. E já se inscreve nesse canal se você quer nesse vídeo. Sim, dá like nesse vídeo também e já comenta o que você acha sobre o Namjoon, porque o engajamento é muito importante pro YouTube, gente. E vai seguir a gente nas redes sociais ao lado, nossos Instagrams, TikToks, a gente é muito legal por lá também. Kim Namjoon, nascido em 12 de setembro de 1994, mais conhecido por seu nome artístico RM, é um rapper, compositor e produtor musical sul-coreano. Tornou-se popularmente conhecido por ser integrante do grupo sul-coreano BTS. Ele nasceu em Busan, ele tem uma irmã mais nova e ele desde cedo já começou a aprender inglês. Ele mesmo já disse em várias entrevistas que ele aprendeu inglês sozinho enquanto assistia Friends. Além disso, ele também chegou a estudar um tempo na Nova Zelândia e continuou esse tempo todo sendo autodidata de inglês mesmo. Ele é fluente por causa dele mesmo, basicamente. E eu sou professora de inglês há mais de 10 anos e eu atesto que ver Friends funciona. Eu conheço muitas pessoas, inclusive que já trabalharam comigo, que aprenderam com Friends. Então ele é uma prova viva de que funciona, vai ver Friends. Quando ele era estudante, ele escrevia muita poesia, ele era apaixonado por escrever. Ele chegou a publicar em alguns sites as suas poesias, recebia alguma atenção e chegou a pensar em seguir uma carreira literária, mas depois deixou isso de lado. Mas foi quando ele tinha ali por volta dos seus 11 anos que ele finalmente foi introduzido à música como uma possível paixão futura, quando ele escutou álbuns do Epic High e foi introduzido também a músicas do Eminem. E ele viu que o hip hop acalmava ele, que era muito interessante colocar um pouco das ideias dele no papel e tentar ali, quem sabe, uma aventura de letrista e musicista. Então ele começou a colocar algumas coisas no papel, já que ele era uma pessoa que gostava de escrever. E o hip hop foi essa veia aí que ele se aventurou pra tentar colocar as ideias dele pro papel. E em 2007, ainda como estudante, ele começou a entrar nessa cena aí de underground rap e hip hop na cidade dele. Inclusive ele chegou a fazer até trabalhos com o Zico. E ele fazia esses underground raps aí na Coreia de pessoas amadoras, né, que estavam tentando ingressar nesse caminho, e foi aí que ele foi melhorando ainda mais o flow, o rap dele, entrando ainda mais em contato com esse estilo musical. E vale frisar que na escola ele era muito inteligente. Nos exames de admissão para faculdades, ele ficou no top 1% da população, sendo que o QI dele é de 148. E por causa desse bom desempenho acadêmico, os pais dele achavam que ele seguiria uma carreira mais ortodoxa, mas não foi isso que aconteceu. Então, para começar a seguir o sonho dele de ser um artista, ele começou a fazer diversas audições nas empresas. E em uma dessas audições, o rapper Sleep ficou ali muito de olho nele, foi conversar com ele e falou pra ele: olha, meu filho, vai lá fazer um teste na Big Hit, conhece um cara lá chamado P-Dog, eu acho que você vai ser interessante pra empresa, viu? E em 2010, né, o Sleep, que tinha gostado bastante do RM nessas audições, fez aí os trâmites pra apresentar ele pro P-Dog, pro Bang Chi-hyuk, que hoje a gente sabe que é o Bang P-D, que é o chefe do RM. E aí ele acabou ingressando na Big Hit, né? E em 2010 ele mesmo aderiu ao nome de Rap Monster como o seu nome artístico, né? Foi a escolha dele. Ele falou que se identificou bastante nesse nome porque era um nome forte e poderoso, de uma pessoa que gostava muito de se dedicar ao rap e a escrever aquelas letras. E ele achou que na época converia uma boa mensagem do que ele queria passar enquanto artista. E o legal é que ele pegou essa inspiração para Rap Monster de uma letra do Sanik chamada Rap Genius. Ele fez esse trocadilho e foi uma inspiração para ele aderir esse primeiro nome artístico.
Mas falando disso de nome artístico, como todo mundo sabe, gente, nem tudo na vida permanece com a gente pra sempre. Às vezes tem certas coisas que a gente fez no passado que não fazem mais sentido pra gente no futuro. E a gente sabe que em 2017 ele acabou trocando o nome artístico dele pra RM. Não é o primeiro artista que faz uma troca de nome artístico enquanto está ativo em sua carreira, porque ele achou que combinaria mais com a mensagem que ele queria conver a partir daquele momento, né? É quase que um Real Me, por assim dizer, em vez de Rap Monster, mas permaneceu a mesma sigla, né? As mesmas letras. E foi uma mudança de uma coisa que ele queria passar, uma mensagem um pouco mais positiva, uma mensagem que fosse um pouco mais a cara dele naquele momento, e é o nome artístico que ele tem até hoje. E durante o tempo dele de trainee, ele já estava envolvido em muitos projetos dentro da Big Hit. Inclusive, ele trabalhou como compositor para o grupo feminino Glam e ajudou a escrever seu single de estreia, Party, que é uma canção explicitamente pró-LGBT que foi elogiada pela Billboard como uma das canções mais progressistas de um grupo feminino de K-pop na última década. E em entrevista a Yuki's on the Block em 2020, ele chegou a falar um pouco sobre como era essa época de trainee. Havia muitos trainees naquela época. Cerca de 30 pessoas passaram pelo dormitório em algum momento. 7 dessas pessoas se tornaram quem somos agora. Todo mundo sabe que ele foi a primeira adição ao BTS. E em junho de 2013, eles fizeram o seu tão aguardado debut, né, na época. E em setembro de 2013, ele fez a introdução ao segundo mini-álbum do BTS, Oh Are You Late To, que foi lançado como um trailer antes do lançamento do álbum e marcou seu primeiro solo lançado coletivamente como BTS. Never be late to do what you wanna do right now. E no primeiro álbum de estúdio do BTS, Dark and Wild, o Namjoon também fez a introdução do álbum com What Am I To You, marcando o segundo solo dele dentro do grupo. E através do reality show American Hustle Life, que foi usado para produzir o Dark and Wild, o Namjoon formou uma relação de trabalho com Warren G, que se ofereceu para dar uma batida pro BTS. E um pouco tempo depois, em 2015, ele lançaria uma parceria com o Warren G, que se chamaria PDD. E nessa faixa ele refletia como ele se sentia em relação àqueles que o odiavam e criticavam na época, o que ele costumava achar muito perturbador. Foi a primeira pessoa do BTS que foi escalado para ser regular em um programa de variedade, que é o Problematic Man. Destaque pro dia que o Jackson foi, que foi um dos melhores episódios com o Namjoon na bancada. A gente tem todo um Epic Friends dos dois aqui também, se você quiser conferir. E o RM, depois de participar de 22 episódios como um regular na bancada, deixou, infelizmente, o programa para participar da turnê mundial de 2015 do BTS, a Red Bullet Tour. Gente, ele não parava. Em 2015, Namjoon lançou sua primeira mixtape solo, chamado RM, que ficou em 48º lugar nos 50 melhores álbuns de hip hop de 2015 pela revista Spin. Foi a primeira mixtape de um dos membros do BTS, foi um mix ali de gêneros dentro do hip hop. A gente tem músicas como Voice e Do You, que falam sobre, tipo, expressar seu eu verdadeiro, artisticamente, intelectualmente. São músicas com uma pegada bem RM, muito distintas de si, mostrando que ele é uma pessoa que sabe abusar dentro de um próprio gênero de vários outros subgêneros, mostrando que ele, mesmo sendo um cara tão jovem, tanto na indústria, enquanto pessoa também, ele era super talentoso e sempre foi um ótimo musicista. No ano seguinte, ele chegou até a falar um pouco mais sobre essa mixtape, dizendo que escreveu grande parte das coisas com muita raiva, muita fúria, com sentimentos muito sombrios dentro de si, e que o trabalho ali não era 100% da soberania dele, e que a próxima mixtape que ele lançasse, ele queria que fosse uma coisa que ele trabalhasse completamente sozinho. E foi no álbum Wings que veio o terceiro solo do Namjoon dentro do BTS, a música chamada Reflection, que é uma música que faz realmente uma reflexão sobre como ele quer ser feliz, mas ao mesmo tempo ele tem dificuldade pra se amar, e ele quer se amar, e ele é triste e feliz ao mesmo tempo, e é uma música muito complexa e é realmente uma reflexão para todos nós fazermos. E trouxe um momento muito maravilhoso, que foi na Wings Tour no Brasil, quando ele estava cantando essa música, na parte que ele diz: eu queria poder me amar. Nós brasileiros gritamos: nós te amamos. E ele ficou muito surpreso com tudo isso, tanto que no segundo dia ele trocou a letra para Sim, Eu Me Amo. Isso foi uma coisa que reverberou até fora do Brasil e várias pessoas começaram a fazer isso durante o show também. Ou seja, a gente tem uma lembrança muito boa e muito positiva com essa música aqui, né, no Brasil. As B-Army sempre foram muito importantes para a história do BTS, não é à toa que eles ficam cada vez maiores e nunca esquecem da gente, mesmo a gente sendo um país sempre esquecido, né? Vários artistas, infelizmente. Em março de 2017, o RM colaborou com o rapper americano Will em uma faixa especial carregada de críticas sociais chamada Change.
Foi uma música super aclamada, porque todo o trabalho que a R.E.M. produz é muito paradoxal, né? São músicas revolucionárias mesmo, reativas, que falam sobre a imensidão de ser quem a gente é e das mudanças que a gente quer surtir no mundo. Então, assim, sempre tem, independente do trabalho com quem que seja, ou se ele seja um feature artist, ou se seja uma música dele, sempre tem essa cara dele, né? Essa cara, esse toque especial que só a R.E.M. dá nos seus trabalhos. Gente, o R.E.M. dos meninos BTS é quem mais produziu músicas fora do BTS com outros artistas. Ele já produziu música com Fall Out Boy. Esses anos todos ele nunca parou de trabalhar. E aí em 2018 ele teve aquele momento maravilhoso, né? Praticamente o embaixador da Unicef, quando ele foi à frente, né? E deu aquele discurso maravilhoso que todos os ARMYs se sentem tocados e muito motivos até hoje em lembrar, que é sobre nos amar, com toda aquela campanha de Love Yourself campaign que o BTS fez, né? Unindo essa coisa bem social com a música dos meninos, que é o que trouxe eles até aqui, né? Essa coisa muito social que eles sempre implementaram nas suas letras. No matter who you are, where you from, your skin color, your gender identity, just speak yourself. E também em 2018 entraria outro trabalho solo dentro do BTS, que seria a música Trivia Love. Nessa música ele mostraria pra gente o quanto ele é um letrista de mão cheia, muito, o quanto muito. Ele é um gênio pra escrever músicas. Porque nessa música ele fala sobre amar. E essas duas palavras em coreano são muito parecidas, é? O som delas é muito parecido, elas escrevem de forma muito parecida. Então ele usa essa similaridade de sons pra compor a música em volta disso, ele é um gênio! Sim. Eles já fizeram isso várias vezes no BTS, inclusive em Deng. Tem várias músicas e várias letras que eles brincam com trocadilhos absurdos que só um gênio faria, de verdade. Mais tarde naquele ano, ele lançaria sua segunda mixtape, intitulada Mono. E ele se tornou o primeiro artista coreano a ocupar o primeiro lugar no Emerging Artist Chart nos Estados Unidos com essa mixtape. E a revista Vulture chegou a descrever Mono como a terapia de graça que todo mundo precisa. A sensação de mergulhar em um banho, né, numa banheira com espumas, e a sensação relaxante de estar ali depois de um dia cansativo pra você se preparar pra mais uma semana pesada. É basicamente isso que todo mundo, nós todos ARMYs sentimos quando ouvimos Mono. É uma mixtape extremamente delicada, é muito reflexiva, e ela simplesmente dá uma terapia de graça. Realmente. Ensina que a gente é filhos da lua, né? É muito lindo tudo que representa essa mixtape. Em 2019, a Big Hit lançaria Persona como um trailer do Map of the Soul Persona, o CD do BTS, realizado como um solo do R.E.M. Persona estreou na posição 17 na parada de músicas do YouTube da Billboard. Persona. E a gente sabe, né, que é tipo, parece um diário, né, a letra dessa música. Faz de novo, como sempre a R.E.M. gosta de fazer. Questionamento sobre vida, quem você é. Enfim, aquele imprint bem R.E.M. que todo mundo já tá acostumado a ver na arte dele. E é uma música que até hoje o Fê não gosta demais, porque é uma música puta foda. E foi uma excelente escolha pra ser o trailer de abertura do novo projeto do BTS da época. Sem contar que ele ainda faz um trocadilho com uma das coisas que mais falam com ele, que é o Bud Namjoon. Ai, Bud Namjoon. Mas o Namjoon não sei o quê, que a literalmente galera... Literalmente. Urban Dictionary, vai colocar no Google e você vai ver. Bud Namjoon é uma gíria. É uma gíria que geralmente as pessoas usam pra quando alguém vai criticar algum artista, eles falam: mas o Namjoon? Mas o Namjoon já fez isso! Mas o Namjoon? E ele usa isso na letra da música. E todo mundo sabe que, assim, ele é um cara que, como todos os seres humanos do mundo, já cometeu seus erros, tem suas falhas, suas faltas, mas ele sempre assumiu todas de cabeça erguida. Ele procurou não só se desculpar, como melhorar, rever seus conceitos, crescer enquanto ser humano, enquanto homem, enquanto líder de um grupo multimilionário e famoso. Ele é um cara extremamente especial. Então, tipo, o Bud Namjoon não faz mais sentido. Mas como existe, tipo, ele fez uma coisa meio Luísa Sonza, tipo, já que todo mundo fala isso de mim, eu vou começar a falar isso de mim também. E ainda em 2019, ele faria uma parceria com Lil Nas X em um remix de uma das maiores músicas do ano, que é Old Town Road. E o interessante é que a primeira vez que eles cantaram ao vivo no Grammy foram enquanto convidados do Lil Nas X cantando Old Town Road. E em 2020, ele se matriculou na Hanyang Cyber University e tá cursando mestrado em administração de empresas e em publicidade e mídia. Meu Deus, gente, ele ainda é graduado, ele tá fazendo mestrado, esse entendeu? Homem é literalmente tudo, gente. Ele é um excelente líder, ele é um excelente irmão mais velho, ele é uma excelente pessoa. Ele é realmente, tipo assim, um ídolo a se inspirar, sabe? Tipo, ele inspira pessoas no mundo todo, não é à toa, ele é o porta-voz do BTS. Ele é, sem sombra de dúvidas, internacionalmente a figura mais proeminente do BTS, porque é por ele
tem essa proximidade mais com o inglês, que é uma língua mais universal. Ele une muito das tribos internacionais dos Armies, né? Ele é uma figura extremamente especial. Ele é a figura mais importante para os meninos do BTS e não é à toa, sabe? Se a gente tem um grupo hoje unido é porque a gente tem um grande líder. E a gente costuma muito falar isso, que por trás de um grande grupo sempre tem um grande líder. E a gente pode dizer isso tranquilamente do BTS, porque nós temos sim um grande líder. Ele já chegou a dizer em entrevistas que a parte mais difícil, né, da liderança é fazer essa mediação entre a empresa e o artista, porque a gente fez um vídeo, inclusive, explicando essa posição e a gente fala exatamente isso, que uma das necessidades de um líder é saber mediar os interesses da empresa e os interesses do grupo. E ele tem que conseguir fazer isso sem causar briga, né? Sem causar conflito. E a prova de que ele consegue fazer isso muito bem é que os meninos renovaram o contrato, todos eles, para mais 7 anos com a empresa. E ele é extremamente leal ao BTS, sabe? Ele sempre tá ali para defender os meninos de todas as formas, tanto que na entrevista, a última entrevista que o BTS fez com a Billboard, causou a maior polêmica, né? Porque os entrevistadores resolveram perguntar sobre manipulação, rumores, né? De manipulação de charts. Aqueles rumores de que os fãs estariam manipulando charts para eles ficarem em primeiro lugar. E a resposta do Namjoon foi maravilhosa. É uma pergunta justa, mas se houver uma conversa dentro da Billboard sobre o que o número 1 deve representar, então cabe a eles mudarem as regras e fazer o streaming pesar mais no ranking. Bater contra nós ou os nossos fãs por chegarmos em primeiro lugar com vendas físicas e downloads, não sei se isso é certo. Parece que somos alvos fáceis porque somos uma boy band de K-pop e temos essa grande lealdade dos fãs. Um dos momentos mais memoráveis também da carreira do Namjoon é quando a gente tem aquele episódio, né, da câmera escondida, onde eles vão pregar uma peça no Namjoon, fazer uma pegadinha com ele, e o Bang Chico dá um esporro nele. A gente sabe tanto que é difícil pra você receber um esporro, né, de um chefe, né, como a cultura de trabalho na Coreia, eles levam isso muito a sério. E ele é pedido pra escolher entre uma carreira solo e o BTS, e ele escolhe o BTS. Ele não quer a carreira solo. Ele sem hesitar, ele pensa, o BTS é como se fosse um filho dele. Né? Uma extensão do Namjoon, um braço do Namjoon. O Namjoon é o melhor líder e o único líder possível pro Bangtan Sonyeondan, por isso, sabe? Ele é um porta-voz de causas sociais, ele é um cara interessado em sempre fazer o bem pra todo mundo que acompanha, não só os meninos, mas também acompanha música no geral, porque ele é um artista muito maravilhoso da gente ter nesse cenário. Ele é um dos maiores responsáveis pela campanha Love Yourself do BTS. Ele é um cara extremamente especial, singular, e tá fazendo um vídeo sobre ele, assim, é um presente, porque ele é um presente pra gente. Sim, ele mudou as nossas vidas, sim. Ele muda a vida de várias pessoas ao redor do mundo, e ele merece todas as homenagens possíveis, não só no dia do aniversário dele, mas todos os dias, porque ele é um ser humano de luz. Ele já mudou a vida de muita gente, já tocou a vida de muita gente, já fez muitas pessoas pararem de se odiar, começarem a se amar, só com o testemunho de vida dele. Ele é um ser humano muito louvável, a gente é apaixonada por ele, a gente espera que ele tenha um aniversário maravilhoso, porque é isso que ele merece. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui embaixo o que vocês acham sobre toda essa história. Comenta uma mensagem de amor pro Namjoon. E é isso, gente. Um beijo. Annyeong!